De todas as coisas que vi nas batalhas da fronteira, o piloto é o maior predador. Rápido e ágil. Elegante, porém devastador. Sagaz. Engenhoso. E implacável. Um piloto vê de forma diferente. Paredes se tornam rotas de ataque. Um piloto luta de forma diferente. Mestre em despistar o inimigo, torna até as maiores adversidades a seu favor. Mas na batalha, o que realmente diferencia o piloto dos demais soldados e máquinas é o vínculo entre piloto e titã. Quando vinculado a um titã, só pode ser parado por uma força esmagadora, ou similar à sua. A fronteira é o único lar que conheço. E por anos, nossas terras têm sido destruídas pela IMC, tomando nossos recursos à força, poluindo e destruindo nossos planetas, e eliminando todos que tentam resistir. Apesar das recentes vitórias como em Demeter, ainda há um longo caminho à frente para derrotar a IMC. Agora, sirvo como fuzileiro na milícia, lutando para libertar a fronteira. Longe de me tornar um piloto. Mas quando esse dia chegar, espero ser digno desse título. Aí vamos nós, fuzileiro Cooper. Ah, inferno! A nave deve ter reiniciado a cápsula de simulação. Vamos ter que recalibrá-la. Diagnóstico 2.1 da cápsula. Todas as cápsulas MK8 estão preparadas. Assim está bom pra você, Cooper? Beleza. Podemos continuar. Vamos ver se você ainda lembra bem da última vez. Configurando o vínculo neural. Não é a mesma coisa que um vínculo com o Titã, mas é parecido. Para aprender novas habilidades, precisamos nos concentrar. Ah, bem melhor. Teoricamente, eu não deveria te treinar. Mas você tem potencial. Além do mais, estamos em guerra. Ninguém tem tempo para aulas, não é? Isso mesmo, vai por cima. Vamos acelerar um pouco. Ativando o kit de salto. O princípio dos kits de salto é a estabilidade relaxada. Depois que o kit de salto estiver calibrado ao seu estilo, a mobilidade melhorada se torna natural. Bonito, né? Foi inspirado no meu planeta natal, Harmony. Foi aqui que eu cresci. É por isso que estamos lutando, Cooper. Vamos ver se o kit de salto está pronto. Experimente uma corrida básica na parede. O baixo, fique abaixado.
Pulo duplo simples. Sigam o fantasma. Já reconquistamos mais de 25% da fronteira desde a Batalha de Demeter. A milícia está mais organizada. A cada dia mais pessoas chegam para combater ele. Como você? No combate, as coisas nunca saem do nosso jeito. Você tem que estar preparado para usar qualquer arma que achar. Essas aqui são algumas das armas que eu já achei por aí. Vamos para o stand. Carregue a arma. Para conseguir maior precisão, utilize a mira da sua arma. Ótimo. Pratique mais se quiser. Depois vá para o desafio. Beleza. Tem um novo desafio para você correr hoje. O tempo nominal é 2 minutos. Precisa se esforçar mais para continuar. Siga o fantasma ou encontre a sua própria rota. Os pilotos precisam de um certo equilíbrio em combate. Velocidade é essencial, mas também é preciso atingir os alvos. É no desafio que praticamos essas habilidades até se tornarem naturais. Lembre-se, você se move mais rápido correndo na parede. Experimente. Bela corrida. Está vendo o placar na parede? Você conseguiu um novo recorde. Todos têm pontos fortes e fracos diferentes. Então não se esqueça de correr algumas vezes com outras armas. Encontre mais dicas de como melhorar no placar de resultados. Agora que se aqueceu, se quiser um verdadeiro desafio, você pode enfrentar os fantasmas de outros pilotos. Porém, um aviso. Os pilotos que gravaram esses fantasmas são os melhores do GRA. Se você vencer, já vai ser o meio caminho andado para virar um piloto. Vá em frente e corra no desafio quanto quiser. Quando terminar, tenho algo especial para te mostrar. Você acabou de superar a comandante Briggs, mas acho que não vai durar muito. Ela é bem competitiva. Já terminou com o desafio? Estou pronto para continuar. Ótimo. Você vai gostar disso. Chegou a hora de você aprender a outra parte da vida do piloto. O Titã. Vamos chamar um deles. Os pilotos não são os únicos que podem fazer isso? É só uma simulação, Cooper. Não é pra valer. Mas primeiro, você precisa de mais espaço. Aquele é meu parceiro BT. Ele é da classe Vanguard.
Tecnologia nativa da milícia. O primeiro chassi de Titã que nós projetamos. Um que não precisamos roubar da IMC. Vá em frente, fuzileiro. Chame seu primeiro Titã. Olhe pra cima, pro céu. Lá está ele. Beleza, fuzileiro. Parece que as coisas vão se complicar. Vou te tirar daí. Desligando todos os sistemas não essenciais. Prepare-se, Cooper. Calma, Cole. Ele estava na realidade virtual, precisa descomprimir. Ele vai estar pronto. Pode confiar. Sim, senhor. Todas as equipes a seus postos. Isso não é um treino. Atenção, eles estão nos matando. Tentando, pelo menos. Foi uma boa sessão. Um dia você pega o jeito. Você ainda vai se tornar um piloto, fuzileiro. Mas hoje não. Sem tempo. Lastimosa! Anderson. Seu filho da mãe. Vejo você lá embaixo. Vamos ver um planeta novo hoje. Talvez até morrer nele. Vejo você lá embaixo, Cooper. Boa sorte. Levanta logo desse simulador, Cooper. Me encontre no transporte. Não tira de referência! Não tira de referência!
você está péssimo. Aguenta aí. Talvez isso te derrube. Mas vai estar bem melhor quando acordar. Lastimosa. Titãs inimigos a caminho. Super predadores. Entendido, BT. Mercenários. Fique abaixado, Cooper. BT. Temos 18 horas. 18 horas até a arca estar selada e pronta para entrega. Agora anda. Ei, vista! Deixe os cadáveres quietos, seu psicopata. Estamos aqui a trabalho, hein? Não pagaram a gente para mexer nos corpos. Vamos! BT, transfira autorização para o novo piloto. Vínculo Bravo Tango 7274. Cooper, pegue meu Titã. Use o meu capacete e o kit de salto. Agora é pra valer. Tome conta dele. Energia baixa. Energia insuficiente. Energia baixa. Energia insuficiente. Energia baixa. Energia insuficiente. Thank you.
Tecnologia projetou uma nova blindagem. Blisk quer no mínimo 4 regimentos protegendo a base antes de a Dracone desaparecer. Capitão Cole, do 3º Batalhão de Granadeiros, para sobreviventes da milícia. Estamos indo para o sinalizador da IMC, grade 772-981 do mapa. Alguém na escuta? Intrusos da milícia, aqui é um General Marder ainda. Vocês estão violando a lei soberana. Estou lhes oferecendo uma breve anistia. Entregue-se para o oficial ou tropa da IMC. Se vocês recusarem, serão eliminados. Trabalhamos para a IMC, não para o Blisk, seus mercenários. Nós trabalhamos para quem a IMC disser que trabalhamos. O que você está tentando fazer? Uma medalha? Não estou nem aí para quem dá as ordens. Blisk, os mercenários, General Marder, a gente recebe do mesmo jeito. O que importa é que aquela coisa na montanha ligue conforme o planejado. Curiosidade, e qual é a opinião do técnico sobre isso? Está achando que tem um cara de CDF, parceiro? Mas se for verdade, a milícia vai ter um dia bem, bem ruim, tá entendendo? Ainda tem um piloto nesse setor! Milicianos da região, vamos encontrar vocês. Aconselhamos largarem as armas e se renderem imediatamente. Não tentem resistir. Temos autorização para usar força letal contra milicianos armados. Tome cuidado! Thank you.
ali o piloto ali! Devo lembrá-los de que estão no planeta Typhon. Este planeta é controlado pela IMC, mas há muitas criaturas selvagens fora das nossas instalações. E não podemos controlar nenhuma delas. Entregue-se agora.
classe Vanguard. Essas coisas são raras, devíamos vender. De jeito nenhum. Essas não foram as ordens do Blitz. Aquele cara não me assusta. Não tenho medo de mercenário, não. Energia baixa. Energia insuficiente. Potência em 2/3. Núcleo de dados reiniciado. Sistema ocular ativado. Ajustando foco. Você está bem, piloto? Sim. Quem é você? Eu sou o BT-7274, um titã de classe Vanguard do GRE da milícia, Marauder Corps. Pode me chamar de BT. BT, entendi. Meus sistemas estão reiniciando, mas uma terceira bateria aceleraria o processo. Ficarei aqui. Enquanto eu não puder andar, irei te auxiliar através do rádio no capacete.